Noite especial, noite do lançamento do livro dos melhores restaurantes de São Paulo, que sai na versão em português e em inglês. Ele que é lançado pelo colunista social, jornalista Mauri Júnior. Nós estamos em São Paulo, no Clube A, nessa noite de glamour, uma festa espetacular, que você é o meu convidado e acompanha comigo agora, nas lentes das nossas câmeras da Net Cidade. Você que está assistindo o programa Ricardo Souza, um beijo, um abraço. Até mais. Hello! Para você que está assistindo o programa do Ricardo Souza, fica aí, não saia daí. Beijinho. Bom, aqui no Clube A encontrei com meu amigo, grande conde Chiquinho Scarpa. Tudo bom, querido? Tudo ótimo. É sempre um prazer vê-lo aqui em São Paulo, número um. Número dois, é uma alegria muito grande estar nesse lançamento, porque você sabe que São Paulo tem mais de 25 mil estabelecimentos. E a gente acaba indo em dois, três. Com esse livro novo do Mauri, o que acontece? Nós vamos poder escolher o tipo de comida, tipo de restaurante. E lembrando sempre que tudo foi testado pelo Mauri, pelos amigos do Mauri, inclusive por mim. E realmente é o melhor do melhor. Chiquinho, você é uma grande personalidade. Obrigado. Te trago um abraço dos empresários do Vale do Paraíba. Muito obrigado. Obrigado, é uma honra estar com você. Um grande abraço ao programa Ricardo Souza. Clube A, São Paulo, estou ao lado do meu amigo Vitor Losetti. O que você andou aprontando com o livro? Então, nós viemos com a proposta, né, com uma parceria com a editora Boccato, junto com a Mauri Júnior, e fizemos o guia no aplicativo mobile. Então ele vai estar disponível na versão iOS, na Apple Store, e na Android Market, que vai ter um link disponível na própria página do amaurijunior.com.br e na página da 2b.com.br. Lá vão estar disponíveis, tanto para a Apple Store quanto para a Android Market. Obrigado, Vitor. Obrigado você. Ricardo Souza, um abraço para vocês aqui, diretamente da minha festa. Muito obrigado. Fábio, prazer te encontrar aqui. E é claro, ninguém como você para falar dos melhores restaurantes de São Paulo, por que não do Brasil, né? Olha, Ricardo, eu sou fã da boa gastronomia, né? E eu gosto de uma gastronomia combinada. A boa comida, que é fundamental, mas um ambiente agradável, acompanhado de uma boa bebida. E o Mauri sabe disso. E ele vai e ele busca, que ele tem umas coisas tão interessantes. Eu converso muito com ele, eu vi que aqui ele deu umas dicas. Olha, tá muito bem compilado isso aqui, vale a pena, viu? O livro da Mauri é bárbaro. Aqui em São Paulo a gente tem um problema muito grande, aonde são tantos restaurantes que a gente se perde. E um livro com aval da Mauri é tudo de bom, né? É abrir qualquer página e sair para lá. Quero que vocês saibam que o Ricardo Souza é muito querido aqui em São Paulo. Você precisa de um programa com uma abrangência maior, porque você merece, teu público merece. Parabéns por essa pessoa maravilhosa que vocês têm aí. Eu sou socialite, jet setter do Rio de Janeiro, carioca de coração, de amor, de sangue. E tô aqui cobrindo uma festa maravilhosa com a Mauri Dumbo. Essa festa do meu amigo Mauri Júnior é uma coisa maravilhosa, né? Estou ao lado aqui do grande chefe Roberto Daidoni. Tudo bom, Roberto? Tudo bem, Ricardo. Ótimo, tranquilo. Você também está no livro e eu gostaria que você falasse um pouquinho para o meu público a importância, já que o Brasil é muito rico em gastronomia. Então, eu estou bem feliz, né, de estar aqui podendo mostrar um pouco do trabalho que a gente tem aqui no Clube A, né? Um dos pratos que tem aqui no livro, aqui no guia, né?
é o nosso robalo, um papilotinho de robalo em folha de bananeira, com purê de banana da terra e arroz de frutas. Enfim, tem um cardápio bastante extenso. Nesse livro aqui, gente, olha, isso aqui é uma tentação. Já me deu fome só de abrir. E pior que eu tô assim, eu não sei o que eu quero comer primeiro. Quero em todos os lugares. Não, a gente come com os olhos, né? E aqui tem o desenho do melhor prato do restaurante. Um beijo aí pra vocês. Vamos comprar o livro agora, né? Come on in. Pra você que chegou agora no Clube A, ó quem está comigo, hein? É um prazer enorme estar com você, estar nesse ambiente lindo aqui do Clube A, no lançamento desse livro lindo aqui do Amauri, que é uma pessoa super abalizada para falar dos melhores restaurantes de São Paulo. É um livro muito bonito, sabe? Em inglês, português, e você vai encontrar de tudo aqui em termos de restaurante de São Paulo. O maestro que abrilhanta os nossos programas aqui em São Paulo e no Vale, com a vinheta que a gente está mostrando sempre no seu DVD. E agora estivemos em Campos do Jordão, né? Ele podia deixar de te mostrar como um dos grandes maestros. Obrigado pela oportunidade. A gente veio aqui prestigiar. A maioria acabei encontrando o Agnaldo, nem tinha combinado nada. Mas é, o Agnaldo, além de um grande amigo... Ainda mesmo que a gente se encontra sempre, né? É difícil a festa que a gente não se encontra, mas eu tive o prazer de fazer a orquestra e o coral para acompanhar a gravação do DVD do Agnaldo e Amigos. É um material maravilhoso que vai ser lançado agora até o final do ano. E quem não assistir vai perder. Olha, para você que está assistindo o programa Ricardo Souza, um grande beijo de Iris Stefanelli. Ô Rubens, houve umas mudanças aqui no Clube A. Você pode falar para o meu público seleto? Bom, o que a gente fez foi o seguinte. O Clube A era um clube que estava muito fechado para o público, de um modo geral. E a gente abriu a casa para todo mundo, porque... Primeiro, eu acho que é um lugar bastante agradável e é uma casa grande, não é uma casa pequena. Então nós começamos a fazer vários shows diferentes. Então uma delas nós começamos com o Sambô, que é um grupo que está fazendo muito sucesso hoje. Então toda terça-feira nós fazemos o Sambô. Às quintas-feiras nós resolvemos fazer um sertanejo. E aos sábados e sexta-feira a gente tem uma coisa um pouquinho mais eclética para o pessoal mais jovem, que são as baladas com playlist. Nós continuamos a fazer os nossos jantares aqui e depois, mais tarde, a casa vem com esse novo apelo e que está sendo muito bom. Nós tivemos a semana passada mais de 4 mil pessoas aqui. Para você que está assistindo o programa do Ricardo Souza, venha para cá, venha no Clube A. You gotta feel it, get down on it, come on it, get down on it. Pra vocês de casa, tá assistindo o Ricardo Souza. Um grande abraço pra vocês. Um beijão. Ah, obrigada, Ricardo. Fique com Deus. Um beijo pra vocês aí. Só aqui, na NET. Prazer estar aqui nesse livro The Best, os melhores restaurantes. Última vez que eu te vi, nós estávamos em Miami. Verdade. Muito obrigado, Ricardo, pela tua presença. Hoje é uma noite especial aqui no Clube A, porque eu estou entregando esse trabalho, que é um guia, já é o segundo, dos melhores restaurantes de São Paulo. Na verdade, a palavra melhores restaurantes, não é? É um pouco exagerada, porque... O que nós colocamos aqui são restaurantes com adequações. Quer namorar? Nós temos aqui boas sugestões. Quer comer uma belíssima pizza? Fizemos uma seleção. Quer trazer alguém do exterior para poder bem receber em São Paulo? Temos outras sugestões. Então são, na verdade, restaurantes pelos quais o programa trafega ao longo desses anos todos que nós estamos no ar e cuja gastronomia a gente foi conhecendo. Outros eu nem conheço. Mas eu tenho colaboradores de bom palato que participaram da nossa escolha. E tenho, acima de tudo, um parceiro inexcedível, que é o Boccato, o André Boccato, da Editora Boccato, que fez o trabalho de fotografar, de entrevistar os chefes e de colocar um perfil de cada restaurante. Portanto, é um trabalho completo, feito em dois idiomas, português e inglês,
para que todo mundo que venha de fora também possa ter a oportunidade de entrar em contato com o melhor que há em São Paulo, e eu estou muito feliz. Conversei aqui com meu amigo Amaury Júnior. Amaury, muito obrigado pela oportunidade e quero te trazer um abraço de todos do Vale do Paraíba e dizer o seguinte, que nós admiramos seu trabalho, em primeiro lugar a sua humildade, eu sei a sua história, a sua formação e te admiro como empresário, como apresentador e quero te agradecer aqui em público o apadrinhamento, em primeiro lugar, que você me dá para o meu programa ser o social bem informado no Vale do Paraíba. Amaury, muito obrigado. Obrigado, querido. Que você continue sendo o social mais bem informado de todos. Obrigado. Seu livro. Obrigado, Amaury. Não se esqueça de consultá-lo. Muito obrigado, querido. E sucesso para você. Um abraço.